querendo ver a tua queda. Estão querendo ver o teu final. Mas tu vai ver não, em nome de Jesus. Mas não pague na mesma moeda. Cante, vai. Nem tão pouco desejo mais. Aleluia. Ainda se vingarem contra ti, fique calado. Sabe por quê? Porque humilhado, por Deus é exaltado. Por Deus é exaltado. Ele vai mudar o rumo da história. Vai enviar anjos do trono da glória. Com as batalhas de banhada, pra quê? Pra lutar por você. Os teus inimigos vão ter que fugir, correndo, gritando, dizendo assim: o Deus dele é mais forte. Eu não vou resistir. Quero ouvir. Os teus inimigos vão ter que fugir, correndo, gritando, dizendo assim: o Deus dele é mais forte. Eu não vou resistir. Aleluia. Quantos podem adorar o Senhor nessa noite? Os nossos inimigos já foram jogados por terra. Oh, aleluia. E o final, vai, dessa história é muito linda de se ouvir. Os que vieram contra você vão ter que ver o quê? Você subir. Você subir. Subir o degrau da exaltação de Deus. Começa da glória. Começa da glória. Pois eu tenho a certeza que vou sentar na mesma mesa pra comemorar tua. Você crê nisso? Eu creio. Pois eu tenho a certeza que vou sentar na mesma mesa pra comemorar tua vitória. Então canta comigo, vai. Ele vai mudar o rumo da história. Vai enviar anjos do trono da glória. Com uma espada desembainhada, pra quê? Pra lutar. Os teus inimigos vão ter que fugir, correndo, gritando, dizendo assim: o Deus dele é mais forte. Eu não vou resistir. Os teus inimigos vão ter que fugir, correndo, gritando, dizendo assim: o Deus dele é mais forte. Eu não vou resistir. Cante, vai. Ele vai mudar o rumo da história. Vai enviar anjos do trono da glória. Com a espada desembainhada. Pra quê? Pra lutar. Os teus inimigos vão ter que fugir, correndo, gritando, dizendo assim: o Deus dele é mais forte. Eu não vou resistir. Os teus inimigos vão ter que fugir, correndo, gritando, dizendo assim: o Deus dele é mais forte. É o Deus que nós servimos. Eu não vou resistir. Oh, aleluia. Esse é o Deus que nós servimos.